6h17, seja muito bem-vindo, você que está acordando agora, está ligando aí sua telinha na TV em Tempo, SBT Amazonas, estamos ao vivo no 6 Horas Notícias, trazendo muita informação para você. E olha só, três pessoas foram presas suspeitas de participarem de um esquema criminoso em uma empresa de atacado e de varejo no ramo de alimentos e bebidas. Pasmem, esse prejuízo com o golpe chega a quase R$ 1 milhão. José Paulo Pereira Gonçalves, de 42 anos, era gerente da empresa de atacado e varejos do ramo de alimentos e bebidas da capital. Karina Pereira Ferreira, de 33, era vendedora. Já Márcio Pereira de Souza, de 34, era dono de uma distribuidora. Os três pretendiam lucrar mais de R$ 1 milhão com desvio criminoso de mercadorias. O esquema funcionava desde o ano passado com a saída de mercadorias em quantidade maior do que constava no pedido de venda. Eles também emitiam notas fiscais contra clientes sem autorização deles para que essas mercadorias fossem liberadas. O prejuízo dessa empresa foi calculado em R$ 800 mil. A princípio foi retirada de mercadoria, furto mesmo, e a emissão de notas fiscais frias contra os clientes para gerar ali uma autorização para retirar mais mercadoria. Segundo a polícia, outras pessoas estão envolvidas no esquema e, por isso, as investigações vão prosseguir. Outras três ainda há dúvida, então, por esse motivo, a gente está preservando a imagem, o nome, em razão de que se trata ainda de uma investigação preliminar. Olha, eu vou falar de um assunto agora que causa revolta, viu? Infelizmente, o número de feminicídios tem aumentado aqui na nossa capital. Dois casos desse crime foram registrados aqui em Manaus no domingo. A Gabriela Moreno tem as informações pra gente na tela do 6 Horas. Um dos casos foi na rua Umari, bairro Alvorada, zona oeste de Manaus. A vítima, Jerusa Gonçalves da Costa, de 29 anos, foi morta a facadas pelo próprio companheiro, identificado como Vanderle Silva Bofim. Eles estavam juntos há aproximadamente 11 meses. Segundo a polícia, eles estavam bebendo e durante isso iniciaram uma discussão por causa de ciúmes. O Vanderle está foragido. O segundo caso foi no município de Carauari, nas proximidades do rio Juruá. A vítima, identificada como Maria da Conceição da Silva Cunha, também foi morta a facadas pelo próprio companheiro, identificado como Francisco Fidelis, de 43 anos. De acordo com a polícia, Fidelis não aceitava o fim do relacionamento e agredia constantemente a mulher. Além disso, ela já tinha uma medida protetiva contra ele. Fidelis foi localizado e preso na manhã desta segunda-feira. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Gabi. Os dois foram presos e a gente espera que permaneçam presos, porque matar uma pessoa por causa de ciúme é brincadeira, né? A gente tem falado aqui no 6 Horas Notícias, aliás, em todos os nossos telejornais, a respeito desse tipo de crime. Gente, tanta mulher por aí, né? Tudo bem que ninguém vai substituir a sua esposa, mas a gente resolve os problemas com diálogo, né? Aí a pessoa vai beber, se altera e tira a vida da outra. Nada justifica você tirar a vida de uma pessoa de uma forma fútil como essa por causa de ciúme. Que é isso? Aí o que que acontece? Acabou com a vida das duas mulheres, acabaram com a vida das famílias dessas duas mulheres e acabaram com as vidas deles, porque agora eles vão ficar presos e a gente espera, como eu falei, por um bom tempo. E aí, como é que fica? Perdeu a liberdade? Perdeu a esposa? É acusado de um crime? E agora, né? Então, é bom pensar bem antes de fazer atos como esse, de cabeça quente. Para, se afasta, pensa, tenta conversar de cabeça fria, porque, como eu disse, nada justifica tirar uma vida. Eu falo agora de tráfico de drogas, porque mais uma apreensão aqui na capital, houve mais uma apreensão aqui em Manaus. Dessa vez, 100 quilos de entorpecentes foram apreendidos pela polícia ontem à tarde, lá na Zona Norte. Roda o VT. Foi por meio de uma denúncia anônima que a polícia chegou até uma casa abandonada no conjunto Oswaldo Frota, na zona norte de Manaus. Lá, a Rocan encontrou 100 quilos de maconha tipo skunk. Segundo a polícia, quando eles chegaram no local, desde o portão dava para sentir o forte odor da maconha. A droga estava em sacos de farinha e caixas de isopor. Aí nós chegamos na residência para fazer a conferência. Realmente constatamos que havia um animal em estado de abandono. E por ser um animal de grande porte, nós desconfiamos que ali também poderia ter alguma coisa de irregular.
feito o adentramento, assim, nós sentimos o odor do entorpecentes. Dos entorpecentes, chegamos num cômodo, foi localizado lá supostamente essa maconha aí. A droga foi encaminhada para a perícia. Agora a Polícia Civil deve investigar o caso para saber a procedência dos entorpecentes. Olha, ontem a Bárbara Mitoso falou aqui ao vivo de um caso que chocou a nossa cidade, né? A gente relatou o caso, mas aí chegaram várias imagens pra gente, vários vídeos que, olha, realmente chocou todo mundo aqui na TV também. Por isso eu vou voltar a falar desse caso hoje, né? Ontem os familiares e os amigos da jovem Francisca Amorim prestaram aí as últimas homenagens a ela. Essa jovem morreu depois de ser agredida por uma outra mulher. A Francisca teria se envolvido com o padrasto da agressora. O detalhe é que ela foi morta exatamente no dia em que completava 19 anos de idade. Se arrumava para ir para a festa de aniversário, foi agredida, bateu com a cabeça na calçada e morreu. Veja na reportagem. O momento da briga foi todo registrado por quem estava no local. Neste vídeo, Francisca Amorim é espancada pela outra jovem, que a joga no chão e aplica vários socos no rosto dela. Com a queda, Francisca bateu a cabeça tão forte no chão que já levanta passando mal. A vítima foi identificada como Francisca Amorim. Ela estava neste ponto comercial, onde funciona um salão de beleza. Ela se preparava para comemorar o aniversário de 19 anos, quando uma segunda mulher, identificada como Milane Moraes, chegou aqui no salão e pediu para conversar com ela aqui na calçada. Mas quando a Francisca chegou, ela foi atacada pela mulher. Milane descobriu que Francisca estava no salão quando viu uma publicação na rede social. Quando os moradores perceberam que ela não estava reagindo, correram para separar. Tá bom, tá bom! Francisca ainda consegue ficar de pé, mas desmaia em seguida. Segundo familiares, uma veia no pescoço foi rompida, o que teria sido a causa da morte. Ela postou uma foto no Face dela, no status do Face, que ela estava lá nesse salão, né? Aí, portanto, essa menina viu que ela estava lá, ligou para a moça do salão falando que ela ia lá fazer a sobrancelha dela e os cílios, né? Aí a moça do salão disse tudo bem, como ela faz com todos os clientes, né? Mas não, ela não, a moça do salão não sabia que ela ia para fazer esse ato, né? A suspeita é que a vítima tenha se envolvido com um padrasto da agressora há 2 meses. Um familiar disse à nossa equipe que a enteada e a mãe dela já haviam ameaçado Francisca outras vezes. Ficava mandando mensagem pra ela, ameaçando ela pelo Face, dizendo que iam te pegar ela, iam dar nela, iam bater nela. E toda vez que via minha prima na rua, jogava o carro pra cima dela. Ainda segundo a família, Francisca não tinha mais contato com o suposto amante, mas as ameaças não cessaram. Quando Miliane e a mãe descobriram que Francisca havia morrido com as agressões, fugiram. Agora, a família espera por justiça. Ela vai ter que pagar pelo que ela fez, a gente só quer justiça. O mandato de prisão foi solicitado e Miliane apagou as redes sociais dela. Agora, ela é considerada fugitiva. Tá bom, tá bom! Mais uma morte por causa de ciúmes, né? Agora, se o padrasto se envolveu com a Francisca, não vou dizer que a Francisca tá certa, não, porque não tá certa de ter se envolvido com um homem casado. Agora, larga esse traste. Por que que a mulher não larga ele? Porque é ele que não presta também, né? Ele é casado, ele vai se envolver com outra moça, aí a mãe e a filha querem aí agredir a outra, querem ameaçar a outra. Não, larga ele. Larga ele. Arruma outra melhor, entendeu? Porque é ele que não presta, é ele que foi atrás de outra mulher. Aí você vai ameaçar a mulher pra quê? Matou, espancou, aí a população, a gente viu até que ajudaram, mas ficaram muito tempo aí assistindo a Francisca apanhando, né? E aí não fizeram nada, inclusive filmaram aí, ficaram filmando ao invés de separarem logo a briga. A gente viu que tinha muita gente ali nos arredores, o vídeo mostra aí que tinham várias pessoas nos arredores enquanto a Francisca apanhava. Mostra o vídeo pra gente aí, Gesiel. Várias pessoas aí assistindo a agressão, né? Assistindo a Francisca apanhando da Milane, o nome dela, né, produção? Milane,
assistindo aí, né, a agressão, mostra a foto da Milane, que ela tá foragida, não tinha o que fazer, foi lá no salão para agredir a outra, porque tava tendo um caso com o padrasto dela. Minha filha, fale para sua mãe largar esse homem, porque é ele que não presta. E pode denunciar, bota a foto dela depois de novo para mim aí, Gesiel, olha aí. Olha só, ela bateu a cabeça no asfalto. Foi nessa hora aí, possivelmente, que ela pode ter vindo a óbito, né? Ela já chegou no hospital morta, pelas informações que a gente tem. Bota a cara dela aí, 181 é o número de denúncias. Se você encontrar essa moça pela rua, não se importe, pode ligar para o 181, porque a sua identidade vai ficar sob sigilo, viu? Tá aí, essa é a Milane Moraes, a suposta agressora da Francisca. A Francisca morreu por causa de uma briga, porque essa Milane aí socou ela. A Francisca caiu no chão, bateu com a cabeça e chegou já no hospital morta, porque essa cidadã aí estava com ciúme do padrasto, queria vingar a mãe. Minha filha, se livra desse homem. Diga para sua mãe se livrar desse homem. Agora você acabou matando uma pessoa e vai pagar por isso, porque a polícia vai te achar. Bota a denúncia aí, 181. Essa é a Milane Moraes aí, para você denunciar se for vista pela rua. Eu vou voltar ao vivo com a Bárbara Mitoso, porque tem mais ocorrências policiais aqui na nossa capital. Não é isso, Bárbara? Mariana, nós vamos continuar aqui falando das ocorrências policiais e eu vou para a zona sul da capital, lá no bairro Colônia Oliveira Machado, onde um adolescente de apenas 16 anos, conhecido como Josemar, foi morto com 9 tiros na rua São Geraldo, ali no bairro Colônia Oliveira Machado. Mariana, a mãe da vítima, ela foi encaminhada à delegacia para prestar o depoimento. O crime ele deve ser investigado aí pela delegacia especializada em homicídios e sequestro. A vítima ainda chegou a ser socorrida ali por familiares, mas infelizmente chegou já à unidade hospitalar sem vida, viu, Mariana? E agora a gente vai para o interior do Amazonas, no município de Maraã, onde a Martinha Soares, de 29 anos, ela que está grávida de 9 meses, foi presa na madrugada de domingo, suspeita aí de matar a facadas o próprio marido, o Lucas Silva, de 34 anos. O motivo do crime teria sido porque ela teria descobrido aí uma traição do marido. Mas a polícia ainda está investigando esse caso, viu, Mariana? E agora a gente vai lá para o município de Fonte Boa, onde um homem foi morto dentro da própria residência, o José Carlos Martins, o vulgo Carequinha, de 37 anos. Agora, a suspeita aí de cometer esse crime é a esposa dele. Também mais um caso aí em que a esposa acaba matando o marido e também a facadas, viu, Mariana? A suspeita é a Maria Damiana da Costa Santos, de 38 anos. Ela ainda tentou fugir do local, mas a polícia conseguiu efetuar a prisão dela na tarde de segunda-feira. A motivação desse crime ainda está sendo investigada pela polícia. Volto com você, Mariana. Obrigada, Bárbara. Quanto crime de mulher envolvendo homens e mulheres matando por ciúme. Hoje foi o programa quase inteiro a gente mostrando aí esse tipo de crime. Minha gente, bota a cabeça no lugar, vamos parar com isso. Tá com ciúme, não tá dando certo? Separa, né? Vá viver sua vida, né? Vamos ter amor próprio. É porque matar é crime, ninguém tem direito a tirar a vida de ninguém por causa de um motivo fútil, então, aí não dá, né? Eu vou passar o bloco agora, são 6 horas e 30 minutos e eu já tenho aí telespectador comigo assistindo 6 horas notícias desde as primeiras horas da manhã dessa terça-feira. Bota aí, produção, meus telespectadores. Olha aí, o José não falou o bairro não, né? José, gostei da foto, obrigada, meu querido, pela companhia, um abraço pra você. Nicolas e Bárbara, que lindos lá no Armando Mendes. Um beijo, meus amores. Valdênia da Compensa, lindona, hein, Valdênia? Um beijo pro pessoal da Compensa, nosso querido bairro da Zona Oeste de Manaus. Olha que linda, Bebele. Isabelle lá do Mauazinho, um beijo pra você, princesa. Ulisses e Gabriel, gostei do belezinha, Gabriel. Lá do Puraquequara, é isso? Do Puraquequara, é o da padaria, a Manu tá me dizendo aqui. Beleza, um abraço pra vocês, meninos.
Nilson da Alvorada. Alvorada todo dia tá comigo, hein? Gosto da Alvorada. Valeu, Nilson. Naira e Sofia da Alvorada. O baixinho ri aqui, que ele é morador da Alvorada também, nosso cinegrafista. Olha as meninas indo pra aula, muito bem informadas já assistindo a gente, viu? Bacana, um beijo. João do Centro. O João todo dia manda foto. Meu amor, quero te conhecer, viu, João? Um beijo pra você. O Igor e o Daniel, adivinha de onde, baixinho? Da Alvorada, meu querido. A Alvorada tá em peso com a gente todo dia. Muito obrigada pela companhia. Meninos, daqui a pouco eu mostro mais fotos. Tá aí o nosso WhatsApp pra você mandar, 99327-6649. Tira uma foto comigo, mostra teu café da manhã, me diz de que bairro você vem, de que município do interior você tá assistindo a gente. Agora são 6 horas e 32 minutos. Não sai daí não, hein? Que eu volto já já, agora com imagens ao vivo da Avenida Constantino Neri. Você que ainda não saiu de casa, ó, o trânsito lá na Constantino ainda tá tranquilo. A hora é essa. A gente volta já.